Parece que os Zefo estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas... Está invadindo Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir não é pra você. Saia de uma vez. Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar se eu... Calma, eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí, eu não vim pra... Baixe! É o invasor! Segue ele de perto. Você não tem poder de verdade. O invasor! Me dá um estimulante, BD. Irmãos, me ajudem! Avança, mais perto. Vou terminar com isso. Você não é tão talentoso. Chega de fugir. Cadê sua habilidade? Vou te castigar. Não consigo abrir. Que bom que tá aqui, BD.